Eu sou um agente de proteção executiva ultra qualificado. E você é o assassino mais procurado do mundo. O meu trabalho é fazer com que você não se machuque. Você não dura uma hora sem mim! Você é tão útil quanto uma camisinha num convento! Suspeitos na cobertura. Não dá pra pular. Vamos ver se a gente acha uma maneira mais inteligente. Filho da... Cara! Meu. Eu que matei. Já cansou? Tô por aqui. Tomara que vocês matem ele, é sério. Tá, no 3. 1. Foi mal. Foi péssima.